você falava no outro lado do nosso quarto. Claro. Repete isso aí. Não, ele sabe que ele não é feio. Eu ficava virada com ele quando ele ficava falando essas coisas. E aí, gente, tudo bom? Prazer, boa tarde, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Oi, tudo bom? Ah, vou tirar uma foto aqui pra agora. É o fã. É o namorado.